Bom dia a todos. Eu sou o professor Gilson Jerônimo, da Universidade Federal de Pernambuco, e essa é a aula 18, Sinais e Sistemas, período 2020.3. A aula de hoje, transformada de Laplace. Esses são os tópicos abordados na aula de hoje. Leituras recomendadas, Oppenheimer, capítulo 9. Não teremos exercícios, pois esse assunto ele não será cobrado em prova, mas esse assunto é extremamente importante, né? Tanto que recomendo sim a leitura do capítulo 9. Vamos então à nossa aula. Bom pessoal, antes de começar essa aula, eu vou explicar aqui para vocês que essa aula vai ser um pouco mais rápida, até porque esse assunto transformado de Laplace seria um assunto já de revisão, do que vocês já viram em outras disciplinas, mas como a transformada de Laplace bilateral, ela às vezes não é tão mencionada, então vou dar aqui uma passada rápida, tá? Mas vocês podem ver as equações aqui, tá? Se vocês precisarem, vocês acompanham lá no livro. Se tiver dúvida, pergunta, tá? Que a gente responde nas nossas aulas simples. A ideia aqui é apenas dar uma ideia, tá? Da utilização da transformada de Laplace, que é tão importante quanto a transformada Z, sendo que a transformada de Laplace vai tratar de sinais e sistemas, mais de sistemas, em tempo contínuo. Pois bem, dada essa introdução, eu vou aqui passar um pouco rápido para que vocês entendam esse conteúdo. Bom, vamos então começar com a motivação da transformada de Laplace. Ela é bem parecida com a definição da transformada de Fourier, né? Sendo que agora nós estamos colocando uma exponencial, né, no tempo, sendo que o valor que você vai colocar aqui, né, multiplicado pelo t da exponencial, é uma constante complexa, tá? É uma constante no qual vai ter uma parte real e uma parte imaginária. Se você coloca isso aqui, esse x de t aqui, tá? Como entrada de um sistema linear invariante no tempo, com resposta ao impulso dada por h de t, né? Você vai levantar essas contas, tá? Enfim. E você vai chegar à conclusão de que o resultado é a própria exponencial multiplicada por um h de s, que é uma constante nesse caso aqui, porque o s é uma constante, né? E você vai notar que é uma integral, tá? Estamos assumindo que essa integral aqui vai convergir em algum momento, né? Então, seu resultado basicamente vai ser essa constante aqui, que pode ser complexo, multiplicada pela sua própria exponencial. Tá? Imagine agora que esse s, né, ele agora está variando, seria uma variável complexa, né? Então, isso nos define uma transformada, né, do sinal. Note que essa transformação depende do h, né? Então, você teria um sinal, né, no tempo, né, tem uma variável real, né, contínua, né, um sinal de tempo contínuo, você transforma ele num sinal, né, numa função de uma variável complexa. Essa variável complexa aqui é o que nós chamamos de, né, essa função dessa variável complexa é o que nós chamamos de função transferência do sistema. Então temos aí, tá, uma definição agora para qualquer sinal. Ali a gente tinha para uma resposta ao impulso do sistema, mas nós podemos agora definir para qualquer sinal. Então, se nós temos um x de t, né, nós temos a transformada de Laplace. A transformada de Laplace é definida dessa forma aqui. Note que se o s for igual a j ômega, né, você substituindo aqui o s por j ômega, se você colocar aqui na fórmula, você vai ter a fórmula exata da transformada de Fourier. Então, note que aquela notação de transformada de Fourier, que era x de j ômega, ela é bem adequada para a notação da transformada de Laplace. E você tem também uma transformada inversa da transformada de Laplace. Tá? Essa transformada inversa, né,
que você pode calcular, mas assim como na transformada Z, geralmente nós vamos usar tabelas, né, de transformadas, né, exceto que você pode tirar algumas propriedades interessantes aqui, né, dessa expressão aqui da transformada inversa. Vamos tomar um exemplo aqui. Tá? Vamos pegar um sistema de primeira ordem. Sistemas de primeira ordem, eles têm a resposta dessa forma aqui. Resposta ao impulso. Tá? Vamos calcular a transformada de Laplace da resposta ao impulso desse sistema. Aqui, né? Calculando. Você pode fazer essas continhas devagarzinho aqui. Né? Mas você vai ter que fazer o cálculo aqui dessa integral, a integral da exponencial, simples. Né? E aqui você vai ter que fazer um limite quando tender para infinito. Tá? Esse limite aqui converge quando a parte real desse número complexo daqui de cima, tá, essa parte real for maior do que zero. Então, essa exponencial aqui acaba convergindo para zero. Né? Reescrevendo a região de convergência, né, a parte real daquele número ali tem que ser maior do que zero. Então, portanto, a parte real de S tem que ser maior do que menos a parte real de A. Né? E quando você vai calcular a transformada, o resultado vai dar 1 sobre S mais A. Tá? Então, nós podemos escrever que essa exponencial aqui, né, à direita, né, ela tem transformada de Laplace 1 dividido por S mais A. Note que tem um polo exatamente no menos A. Né? E a região de convergência é parte real de S ser maior do que a parte real de menos A. Então, se a gente tem aqui, por exemplo, A igual a 1 menos J, né? O menos A seria menos 1 mais J, né? Estaria aqui o menos A. Né? E aí, essa região de convergência é você traçar uma linha aqui paralela a esse eixo aqui, J ômega, né, que é também conhecido como eixo imaginário, esse eixo aqui. Né? Então, essa região de convergência, você traça uma linha aqui, ela começa a partir desse polo, né? Na verdade, ela não toca no polo, ela é aberta, né? E ela vai se estendendo, né, um semiplano, né, que vai pega a parte dessa linha e tende aí nesse lado de cá, tá? Tudo isso aqui é região de convergência. Vamos pegar um outro exemplo. Vamos pegar um sinal anticausal, né? Com essa forma aqui, né? Menos E elevado a menos AT, U de menos T. Né? Aqui também eu estou considerando que A pertence a complexo, claro. Né? Pode ser um real, né? Um real também pertence ao conjunto dos complexos. E aí vamos calcular essa integral, vamos calcular essa transformada, né? Também é integral simples, tá? Mas o que ocorre é que você vai ter que fazer esse limite aqui de cima, quando t tende para menos infinito, é quando t tende para menos infinito, esse menos corta para esse menos aqui, e aí para que você tenha uma convergência, essa parte aqui real desse número complexo tem que ser menor do que zero. Então, quando você levanta a região de convergência, você vai ter parte real de S menor do que a parte real de menos A. Né? E aí a transformada de Laplace vai dar, né, 1 sobre S mais A. Note que é aquele mesmo resultado da transformada de Laplace anterior. Sendo que esse sinal aqui agora, ele é um sinal anticausal. Ele é uma sequência à esquerda. E a parte real, ela agora é parte real de S menor que parte real de menos A. Ou seja, suponha que você tem aqui A igual a menos 1, o menos A é o número 1, né? Então o polo está aqui, né? Nesse número 1 aqui. Note que o polo é esse valorzinho aqui que está multiplicando o T, né? No caso aqui seria 1. Né? E aí a região de convergência é esse semiplano aqui, né? Ele não chega a tocar no 1, mas ele vai daqui até menos infinito. Tá? É toda essa região aqui, daqui para cá. Tá, pessoal? Daqui para cá.
região de convergência. Então, veja que a região de convergência agora está para a esquerda. Então, assim como nós tínhamos com a transformada Z, né, a região de convergência da transformada de Laplace ela é bastante importante. Porque se você tem uma certa função transferência, né, você só consegue voltar para o tempo se você sabe qual é a sua região de convergência. Né? Por exemplo, se 1 dividido por S mais A pode ser esse valor aqui, se a região de convergência for à direita, ou pode ser esse valor aqui, se a região de convergência for à esquerda. Temos também as propriedades da região de convergência da transformada de Laplace. Elas são bem similares às propriedades da região de convergência da transformada Z. Na verdade, existe até uma relação entre elas. Mas vamos dar uma olhada aqui. A primeira propriedade é que, como vocês já podem ter visto naqueles exemplos, a região de convergência é um semiplano paralelo ao eixo imaginário. Na verdade, as suas fronteiras, né, elas são, né, sempre verticais, são paralelas ao eixo imaginário. Além disso, essas fronteiras da região de convergência, elas vão estar sempre limitadas por um polo. Então, sempre vai ter um polo associado a uma fronteira em uma região de convergência. Tá? Isso vale também para a propriedade da região de convergência transformada a Z. Tá? A mesma coisa. Bom, a segunda coisa é que a região de convergência não contém nenhum polo. Certo? Em terceiro lugar, se x de t está definido, né, em todo t, né, é finito, e tem duração finita, tá, a região de convergência é o plano S em t. Bom, a quarta propriedade, né, se x de t é um sinal à direita, então a região de convergência é à direita. Ou seja, parte real de S é maior do que um certo valor, que eu chamei aqui de P máximo. Né? E que seria esse P máximo? Né? Suponha que x de t é um sinal à direita, né? Você vai ter algum polo aí na sua transformada, né, de Laplace. Como essa região de convergência ela é à direita, né? E na região de convergência você não pode conter nenhum polo, então a região de convergência basicamente vai ser, você vai pegar todos os polos e vai verificar qual, né, dos seus polos tem a parte real que tem o maior valor, né? Então vamos chamar esse valor de P máximo, sua região de convergência é parte real de S maior do que P máximo. Propriedade 5, né? Se x de t é um sinal à esquerda, a região de convergência é à esquerda. Ou seja, é do tipo parte real de S, né, menor do que o P mínimo. O que seria esse P mínimo? No caso, você vai pegar todos os seus polos, vai pegar a parte real deles e vai pegar qual que tem o menor valor. E aí, sua região de convergência vai ser um semiplano, né, à esquerda, né? Mas ele, no caso, fica na fronteira desse polo, né, que tem a parte real com o menor valor. E, por fim, né, se o x de t ele for bilateral, e aí a região de convergência ela vai estar limitada, né, entre polos. Tá? Por que que a transformada de Laplace ela é tão importante, né, para a análise de sistemas lineares? Normalmente, quando a gente vai modelar, né, um sistema linear, né, às vezes, no nosso modelo, né, em muitas situações, nós descrevemos o modelo por uma equação diferencial com coeficientes constantes. Né? Às vezes, o sistema ele é até não linear, né, mas aí a gente faz aquela aproximação para a gente pegar um modelo linear. E, claro, existe uma propriedade da transformada de Laplace que é a derivada, né, do sinal. É basicamente você multiplicar por S, S x de S. Tá? Então, usando essa propriedade aqui, nessa equação diferencial,
a gente chega a essa equação aqui, que a gente pode colocar em evidência o y de s, e o x de s passa dividindo. E qualquer que seja o modelo, se ele for descrito aqui dessa forma, né, no final você vai ter um polinômio em s em cima e um polinômio em s embaixo. Né? Isso seria uma função racional na variável s, no qual você pode, né, separar. Né? Claro, seria isso aqui vezes uma constante, é menos uma constante, né? Mas você poderia separar sempre em fatorar, né, na verdade, esse polinômio aqui de cima e o polinômio de baixo. Né? E aí você teria os chamados zeros, né, da sua função transferência. E aqui embaixo, esses PI seriam os chamados polos da sua função transferência. Bom, algumas coisas interessantes aqui. Primeiro, normalmente os sistemas reais, tá? E quando estou falando aqui reais, não significa que são com variáveis reais, não. Tá? Significa sistemas que estão representando modelos de coisas que acontecem no mundo real. Tá? Normalmente, esses sistemas, eles são causais. E se eles são causais, a região de convergência ela é à direita. Né? E aí, portanto, se a região de convergência é à direita, né, nós podemos dizer que a região de convergência ela vai ser dada, né, por parte real de S maior do que P máximo, em que P máximo é o máximo entre as partes reais de todos os polos. Então, você variando todos os polos aqui do seu sistema. Bom, e aí, continuando, tá? Além daquilo, né, nós podemos dizer que se existe transformada de Fourier, né, se J ômega pertence à região de convergência. Se J ômega pertence à região de convergência, né, claro, considerando o ômega real, né, significa que existe um H de J ômega, né, e não só isso, é que o H de J ômega ele converge todo o valor de ômega. Né? E aí, nós sabemos que para a gente ter uma transformada, né, de Fourier, na qual você tem a convergência em todos os valores de ômega, você precisa atender aquelas três condições de Dirichlet. E uma daquelas condições aqui, né, o seu sinal, né, a resposta ao impulso, né, desse sistema, ele seria absolutamente integrável, né? E nós sabemos que ser absolutamente integrável, né, é uma condição necessária e suficiente para a estabilidade, né, se somente se. Então, nós podemos dizer que estabilidade ocorre se somente se, né, J ômega pertence à região de convergência, pois isso aqui garantiria a existência de uma transformada de Fourier para o HDT, né, e que essa transformada ela converge para todo ômega. Então, se nós consideramos, além disso, a causalidade, né, nós podemos dizer que o sistema ele é estável se somente se todos os polos estão no semiplano negativo. Quanto às regrinhas, tá, de você estimar, né, através do diagrama de polos e zeros, né, qual é o tipo de filtro, né, ela segue a mesma ideia do que a gente fez com a transformada Z. Né? Então você vai. Sendo que aqui, em vez de você percorrer as frequências no ciclo unitário, as frequências vão ser simplesmente o J ômega. Então você vai percorrer esse eixo imaginário aqui. Né? E aí vale aquela aproximação, né, que o módulo de H de J ômega é basicamente distância entre zeros dividido pela distância entre os polos. E aí você pode fazer esboços, né? Você pode visualizar isso aqui como uma coisa, né, tridimensional, e quando você vai passando no zero, você está no menor valor. Quando você vai chegando perto dos polos, né, você tem, né, o máximo valor. Né? Olhando então para o diagrama de pontos zero, você já pode dizer várias coisas para o sistema. Você pode ter uma ideia do esboço do sistema.
Você pode dizer se o sistema ele é estável, olha, os polos estão no sentido negativo, então o sistema é estável. Né? Você pode dizer que tem transformada de Fourier, né? Aqui você está fazendo um esboço disso. Né? Você pode dizer que tipo de filtro é, ó, tem um zero aqui no zero, estou cortando as frequências baixas. Né? Né, eu estou dando um ganho aqui em frequência desse tipo, depois eu estou deixando mais constante, enfim. Então você consegue ter informações sobre os sistemas apenas observando o diagrama de polos e zeros. E aí, pessoal, finalmente, né, antigamente era muito comum você ter controle de sistemas utilizando circuitos analógicos, tá? Como é que será feito, né? Como é que a gente implementa, por exemplo, um sistema em tempo contínuo, né? Suponha que você quer implementar uma determinada função de transferência, certo? Ou suponha que você quer simular um determinado sistema, né? E aí você quer saber, olha, quando eu tiver uma determinada entrada, qual vai ser a saída desse meu sistema, né? Então, eu vou mostrar aqui uma técnica bem interessante, tá? Que você vai implementar a partir de integradores, né? Depois eu vou mostrar como é que a gente implementa o integrador, né? Mas lembrando, tá? A resposta em frequência, né? Ou a função transferência do integrador, ela é basicamente 1 sobre S, tá? Então, de posse disso, vamos supor que a gente quer implementar um sistema. Primeiro, o sistema ele é descrito por essa equação diferencial aqui, né, com coeficientes constantes. E eu quero, né, de alguma maneira implementar. Vou aplicar a transformada de Laplace aqui e a gente tem esse resultado aqui de baixo. Vou pegar esse resultado aqui de baixo e vou dividir todo mundo por s ao quadrado. Então a gente vai ter aqui y de s, a s é menos 1 y de s, mais b s é menos 2, y de s igual a c s a menos 2. Bom, o que acontece aqui com y de s, tá? Se você isolar o y de s, né, ele vai ser o c s a menos 2 x de s, né, menos a s a menos 1 y de s menos b s a menos 2 y de s. Tá. Então, imagine que nesse ponto aqui você tem o y de s. Então, se você aplicar um integrador aqui você vai ter y de s dividido por s. E aplicando outro integrador, né, você vai ter y de s vezes s a menos 2. Tá? Então, se você pegar, né, a integral do y de s, multiplica por menos a, né, pegar a integral, essa integral aqui vai ficar y de s menos 2, multiplica por menos b, soma isso aqui, e aí você vai somar, né, com a integral dupla, né, do x, e você vai multiplicar pelo c, somar isso tudo, que você vai ter no final é o seu y, né, implementado, né? Então noto que se implementar aqui com bloquinhos, tá? Isso aqui é uma implementação conhecida como implementação direta, né? Esse bloquinho aqui, esse circuito aqui, desse lado de cá, ele é o que a gente chama de um integrador de Miller, né? Por que a gente implementa com integral, né? Primeiro que a derivada ela tem alguns problemas, né? Quando você está variando muito sua entrada, né, se tiver altas frequências, normalmente esse integrador ele tem resultados muito altos e você acaba que você tem efeitos não lineares aqui, você tem saturação. Esse sistema não modela muito bem. O integrador ele já é um pouco ideal para isso. Tá? Por quê? Porque o integrador ele tem uma característica de ser um filtro meio que passa baixa, né? Mas
Claro, tem um problema que se você pegar uma integral perfeito, né? O que acontece é que o sistema fica instável, né? Se você tiver um valor constante, isso aqui pode explodir para infinito. E aí, normalmente, você utiliza uma coisa que é quase um integrador, né? Esse integrador de milha. Um integrador que você meio que deixa ele estabilizado, né? Você realimenta ele, né? De uma maneira você estabiliza ele. Aqui, ó, note que esse circuito aqui, desse lado de cá, ele é linear e invertido em tempo. Esse lado de cá também é linear e invertido em tempo. Você pode trocar de lado, né? Deixar esse aqui primeiro e esse aqui segundo. E aí você pode aproveitar esses integradores aqui. O circuito ficaria, né, um circuito mais simplificado, utilizando apenas dois integradores, tá? Então isso é uma técnica de implementação, pessoal. Claro que depois que surgiram as técnicas em processamento digital, com as técnicas que nós utilizamos, né? Utilizando o Scilab, por exemplo, né? Então você consegue testar um sistema, né? Tudo em processamento digital. E aí, esse tipo de forma de simular sistemas, né? Caiu um pouco em desuso. Mas em algumas situações, ainda quando você tem sistemas mecânicos, né, sistemas com você tem a válvula, você tem as molas, são sistemas dinâmicos que você não vai ter uma conversão ali elétrica, você não vai descaratizar. E aí, nesse caso, você pode ter controles analógicos. Tá? Então, isso aqui é apenas uma amostra, pessoal, do que essa ferramenta transformada de Laplace. Ela faz, né? Você pode projetar filtros, né? Se você for ver no capítulo 9, vai ter uma parte lá que é o projeto do filtro de Butterworth, né? Você pode simular sistemas, né, com essa transformada de Laplace, analisar sistemas, né? Quando você vai estudar sistemas no geral, né, alguém vai te dar uma função de transferência e ela normalmente, se for em tempo contínuo, está em transformada de Laplace. Claro que você pode passar tudo para tempo discreto, fazer análise todo em tempo discreto, assim também como você pode pegar o seu sistema em tempo discreto e converter ele para um sistema em tempo contínuo e fazer as contas todas, fazer todas as análises em tempo contínuo, tá? Vai depender do que você é melhor. Se você sente mais familiaridade em estudar sinais em tempo contínuo, às vezes, se seus modelos são todos tempo contínuo, vale mais a pena pegar o seu sisteminha lá que está em tempo discreto, né, seu embarcado, converte para tempo contínuo e aí você faz os estudos, né, todos em tempo contínuo. Entretanto, em algumas situações, né, os seus atuadores, eles às vezes funcionam em tempo discreto, né, os seus sensores, eles funcionam em tempo discreto. E aí o seu modelo, às vezes é mais fácil você pegar o seu modelo, transforma ele em tempo discreto, e aí você faz o controle todo em tempo discreto, faz tudo em tempo discreto, trabalha em tempo discreto. Né? Então você tem aí essas duas abordagens, né, para que você possa escolher. Na literatura, o que aparece mais é você trabalhando sempre em tempo contínuo, tá? Mas isso vem mudando pouco a pouco. Então é isso, pessoal. Bom, pessoal, com isso terminamos nosso resumo sobre a transformada de Laplace. Se tiverem dúvidas, né, entrem em contato, né, coloquem as dúvidas no mural, né, e espero que vocês tenham entendido a importância dessa ferramenta. Eu fico por aqui, um abraço a todos e até a próxima.